O IMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia, informou que Minas Gerais tem 294 cidades em alerta para as chuvas entre esta segunda e terça-feira. Dentre elas, Alpercata, que bem pertinho da gente, Belo Oriente, Bom Jesus do Galho, Bugre, Braúnas e outras cidades da nossa região. Por outro lado também, as chuvas causaram duas mortes em Minas Gerais até o momento a primeira foi na cidade de Piraúba na zona da Mata e a segunda na cidade de Bom Jesus do Galho onde o um idoso de 71 anos acabou sendo arrastado pela enxurrada Saulo obrigado Miguel pelas suas informações